Pra quem não conhece meu recorde é 2 minutos 00, que eu consegui bater bem na hora 2 minutos e 1, deu 2 minutos 00, entendeu? Então, eu dei 3 tentativas pra bater meu recorde. Vou esperar carregar aqui e já volto com vocês. Ai, gente, desculpa porque eu espinhei, gente. Aí, tá aqui, ó. Eu tenho 3 tentativas pra bater meu recorde de 2 minutos. E tá carregando aqui naquela vez eu cortei porque bugou, entendeu? Agora vamos esperar aqui. Aí, ó, foi nessa. Vocês podem ver que eu tenho gancho porque eu tenho um dinheiro infinito, gente. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Que é o dinheiro infinito. É porque eu baixo isso aí pelo Google. Talvez. Ah, nossa, não. Essa gente não valeu, não. Não. Poxa, não valeu, não. Que não tá valendo. Agora vai. Que talvez eu traga pra vocês como eu baixei essa versão aqui do dinheiro infinito, entendeu? E tá lagando. Olha, como fico. Não tô gravando, vai certinho, mas olha como que dá. Tem bulas que eu sei fazer, ó, 22 segundos, 23. Primeiro tentar, essa é a primeira tentativa, gente. Ela não vai não. Ah, ele nem vai. Eu sou muito burro, meu Deus. Isso significa ser ruim. Perdi uma tentativa. Outra movimentação pedra. Aprendi com o Wesley. Pode aqui. Movimentação pedra. Meu Deus! Foi desiniciar. Ah, não. Não acredito. Não. Pronto, o que acontece, gente? Isso aí que acontece. Oxi, sai. Mano, Deus, agora vai. Eu não tô gravando tudo. Que roda lisinho. Pera. Só mesmo. Não tem mais vídeo, gente. Não fica aqui, certo? Porque o vídeo. Fica mais aqui. Então você ficar em 2 minutos. Vou deixar o vídeo assim, Não, sou nem doido. Aprende o guarda-bola, não. Eu vou fazer a blusa do Nike. Eu vou fazer a blusa do Nike, entendeu? Então assim não valeu. Ah, não, agora me ferro. Mas que é? Eu tive que usar prancha. Tive que usar prancha. Que inferno, placando. Assim, eu faço essa bula fácil, Tá. Tem um pouco aqui, todo mundo bem, sabe? Não, esse jogo não lá. Como você deve falando, Davi, como você bateu? Você bateu gravando vídeo? Como usa isso aqui, não sei. Mas não, eu não botei meus 2 minutos sem gravar vídeo, não. Eu não gravei vídeo, eu jogando, tava treinando. Eu falei, vou tentar bater meu recorde de 2 minutos. Eu fui lá, consegui em 10 tentativas. Em 10 tentativas, consegui bater meu recorde. Vocês, se quiserem, eu pensei avaliando bulas. Difícil, eu faço essa. Vocês que escolhem. Difícil, eu faço. Tudo bem. Vocês estão vendo como tá meu jogo. Não, pera. Não, pera. Última tentativa. Eu fico irritado. Eu uso chave. Meu Deus, Paquito apareceu, bitgame. Aqui, ó.
essa moeda não valeu. Vou fingir que essa moeda não valeu. Porque olha, eu tava em 43 segundos. Não, essa moeda não valeu não. Primeiro, não, essa moeda não valeu não. Como eu fazer com a bula, você que tava travando. Não valeu não. Valeu não. Essa moeda não valeu. Vi que não valeu não, gente. Não valeu. Oxi, nossa. Ali. Você deve estar falando, mas deve que aquela bula era fácil. Mas bem possível. Isso sim. Ah, é 1 minuto e 11. Vamos ver minha roupa. Essa movimentação pedra tá dando certo. Eu tinha um odeio. Não, gente, eu acho que é skin tá me dando azar, né? Então vou usar a skin do, sei lá, essa skin favorita, mas eu vou usar a do dizem. Você quer abrir a bula? A bula morrendo. Eu tô dizendo, meu Deus, que eu vou descer que essa skin é boa, que é eu sou do Bagalho Surfers, não sei se é essa aqui. Eu uso mais essa skin porque o Bagalho Surfers usa ela. Eu não sei se eu gosto de cara de usar prancha, sabe não, porque eu tô irritado. Eu te bater na direita, né, gente? Me escuta assim. Então finge que eu não usei, entendeu? Finge. Só finge. Gente, eu vou jogar cena, velho. Aí eu consegui fazer bula. Aquela parte lá que tem um bocado de coisa pra desviar, eu não sei. Fazer. Bora. Ai, meu Deus, que isso não foi. Meu Deus. Não vai aquela parte, não vai. Isso. Seu pedra tá dando certo, viu? Bora ver que essa pedra. Eu sou burro pra isso aqui. Eu lhe processar na lei automática do, sei lá, o conceito do delato. Sabe isso que você viu? Isso que eu não vou achar. Não, essa música não vai ser. Aí, vai, joga de ladinho. Segura o pack da bula mais difícil. Ela é difícil agora. Eu quero com bagalho, um molho passar, bula passar. A única vez lá que eu pulei vai ser pra baixo. Quero com molho, um magalho fácil, se forem homens. Mano, se magalho ver esse vídeo, sério, me ensina a jogar com você, que sou muito fácil, entendeu? Aí, não. 5 minutos. Calvície. Eu não sou calvo. Quem não deixar o like é calvo. Eu já deixei like, só pra vocês. Vou deixar o like é calvo. Não é só um pouquinho calvo, não. É muito calvo. Eu odeio. Vamos 14. Não, agora vai. Agora vai. Última chance. Vocês estão de brincadeira comigo, ouviu? Essa última chance antes que eu tenho. E, né? Vamos nessa. Jogo sério pra bater o recorde. Agora, comigo aqui, agora vai. Eu sou o pior cara que joga esse jogo, mano. Sou muito ruim. Não, eu quero perder com esse jogo. Esses duelos, esses caras, tudo bom. E eu aqui. Mano, velho, vocês são alguém. Bom, eu no modo, eu jogando no solo.
jogando sem gravar vídeo. Eu sou bom, mas aqui eu sou mundo. Meu Deus. Bora. Lari, sou o melhor de todos os dias. Tá, então, não sei se eu acabei de desistir de você o vídeo por aqui, né? Porque você deve ter gostado muito. E valeu, falando de fui. E amanhã eu vou fazer mais vídeos.